hoje você está aqui e eu vou ver consertando slime. Então, vamos lá pro vídeo. Então, gente, vamos começar. Tô aqui com essa slime e ela tá muito quebradiça. Olha, vou mostrar pra vocês. Olha só. Ela tipo, ela estica, só que quando eu faço assim, aí ela começa a ficar quebradiça. Ela tá boa, pedaço. Ela tipo, ela faz um clique, olha. Ela não estica muito bem. Ó. E aí quando eu faço assim, ó, aí que ela fica mais quebradiça. Ela vai endurecendo, mas ela faz bubble pop, olha, vai demorar 1000 anos. Ó. Ela faz bubble pop, ó, viu? Ela faz bastante barulhinho. Só que ela tá muito ruim, ela tá dura. Tipo, ela tá molinha. Quando deixa ela no pote, ela tá molinha. Aí quando você tira, ela fica dura. Ó. Tá vendo? Aí ela fica muito ruim. Então, hoje eu vou consertar ela com vocês. Então, vamos lá. Olha, ela está guardada nesse potinho. Olha só. A gente vai tentar fazer uma bolha com ela. Vamos ver se dá certo ou não. Porque ela não tá esticando muito. Da câmera às vezes vai dar pra ver que ela tá esticando, mas ela não tá, viu? Entendeu? Pra fazer bolha porque ela corta. Tá fazendo muito, ó. E ela fica dura. Ó, ó lá. Ó. Ela fica dura. Ó. Viu? Ó. E ela tá muito ruim, sério. Tá muito ruim mesmo. Então, a gente vai consertar ela. Tem de várias outras maneiras. Vamos tentar fazer mais uma bolha com ela. Sem ela cortar. Ah, consegui. Tô fazendo uma bolinha, mas olha. Olha. Tá muito ruim, sério. Quando você aperta ela assim, dá muita agonia. Porque olha só o jeito que ela fica da perna, olha. Ela tá igual uma borracha, ó. Ó. É boa. Então, vamos começar. Tem de várias outras formas. Tem como você amolecer ela com cola, que aí você vai aumentar mais ela. Tem de vários outros tipos também, né? Como amolecer com pasta de dente. Mas eu acho que com pasta de dente não fica muito bom. Eu fico com hidratante. Vamos começar. Eu tenho esse vidrinho de... Não é de coco, tá? Creme misturado com de coco. Ele é muito bom pra gente ver a pele. Vou colocar um pouco. Ó, bem pouco. Deixa eu ver. É creme de coco. Vamos misturar bem pra ver se vai acertar alguma coisa. Não sei se... Olha. Ó, ela fica assim, ó. Coisa grudentinha. Olha. Também vou ficar um pouco óleo corporal. Tá menos. Depois vou colocar a cor. Não liga esse barulho de neném na minha tá? É. Então, gente, vamos continuar a misturar aqui, né? Misturar. Peraí, deixa eu tirar isso aqui. Chuveira, pronto. Tá misturando nossa slime. Porque tem que misturar, olha. Olha. Quase. Tem que terminar de misturar tudo. Ela tá ficando boa. Eu tô gostando, gente.
Gente, eu vou buscar meu outro hidratante, tá? Já volto. Gente, olha quem tá aqui comigo. Olha que linda! Minha princesa. Tá maior. Ela quer aparecer no vídeo agora. Ela quer pegar minha slime, gente. Mas não pode. Vai lá pra ela agora. Agora eu vou completar minha slime. Gente, ela ainda não tá boa. Então eu vou colocar mais hidratante, só que sem óleo agora. Ela vai queimar. Vou colocar mais hidratante sem óleo, tá? Se sair hidratante, tá acabando. Pronto, gente. Ela ainda não tá boa ainda, tá? Porque eu vou colocar mais um pouco de hidratante, mas ela já tá quase boa, ela já tá ficando melhor. Olha, tá ficando melhor. Então vamos lá, colocar mais hidratante. Peraí, a gente vai tirar aqui. Vou colocar mais hidratante. Né? Porque... Gente, bora lá, né? Eu sei que esse vídeo tá tendo muitas cortações, porque sabe, tá meio difícil aqui em casa, sabe? Minhas sobrinhas, tudo, sabe? As coisas de casa. Vou colocar assim de uma vez, né? Porque pode sair. Mas vamos lá, né? Continuar. Misturar. Eu não vou fazer uma foto, gente. Olha, gente, ela tá usando um pouco mais normal, tá? Porque ela tá amolecendo, né? Mas agora ela tá ficando boa. Agora sim, ó. Olha. Uau! Agora sim ela tá boa, gente. Sério, agora sim. Faz bastante tempo que eu tenho esse slime na cabeça. Ela endureceu, tá? É a minha sobrinha, tá? Minha sobrinha. Muito boa mesmo. É vezes de choro de neném, tá? E minha sobrinha, não vou precisar mais falar, porque é minha sobrinha. O celular caiu. Tinha que ser o mesmo, né? Ó. Ela tá fazendo aquele potinho mais perto pra vocês ouvirem. Ela tá ficando super bem agora, olha. Ó. Tá ficando super bem também, ó. Não fica mais igual daquele jeito, ó. Estica. Cai. Gente, então ela tá super bom. Vocês viram? Ela tá uma gloss, olha. Tá super gloss. Olha. Tá muito gloss mesmo. Olha só. Super, hiper, mega gloss.